Vai tomando, nota aí então. Júnior. Calma, Júnior. Calma, Júnior. Mestre Paulo. Quem é o próximo aí, hein, Rio? Eu. Porque aqui já era, é muito fraco. É. Muito fraco, né? Sei não, mestre, não sei não. Ei, enquanto o senhor tá no telefone aí, ó, isso aqui tá gravando? Caraca. Vamos! O sonzão é muito bom, mas é muito fraco, meu menino. Muito fraco mesmo. Fazer manifestar, você, ou se manifesta, cala para sempre, viu? Vem o próximo, quem é o próximo passo? Vem para assim, já perdi aqui o jogo. Estou fazendo festa hoje. Arlindo, você acredita que você...